Bom dia, gente, tudo bom com vocês? Estou aqui no elevador Lacerda, então nós vamos fazer a subida então para a Cidade Alta e eu vou mostrar para vocês lá de cima também, tá? Então bora lá dar uma volta aqui no elevador Lacerda. Olha lá, olha lá a pintura. Quanto tá a pintura? Tem pintura de 20, 30, de vários preços. Como é que eu tô? Não tem dinheiro. Fazer de 10. Quilmaia, Quilmaia do Candial. Quilmaia. Quilmaia, vindo para cá, já faz a pintura do Timbalada aqui com ele. Sempre. Achei que fosse panorâmico, não é não, né? Gente, chegamos aqui em cima. Então, olha, achei que o elevador fosse panorâmico, mas ele não é, ele é fechado mesmo. Sobe bem rapidinho, paga 20 centavos para subir, ou 15 centavos, não sei, mas é maravilhoso, ó. Eu tava lá, acabei não indo filmar lá para vocês, aquele, tem o Forte lá, ó, que bonito. E também tem aqui a Marina, né? Acabei não indo lá na Marina filmar. Mas aqui dá para vocês terem uma ideia que maravilhoso que é, viu, gente? Olha isso, que espetáculo. Olha, gente, aqui a cidade, dá para ver a cidade lá de baixo. Então, Cidade Alta é cidade centro histórico, né? E a Cidade Baixa já é parte moderna. E agora nós vamos, então, sair aqui para conhecer o Pelourinho. E Pelourinho, né? Nós estamos indo agora. Então aqui nós saímos do elevador Lacerda, gente. Eu vou mostrar aqui essa região para vocês, tá? Aqui do ladinho, ó. Onde o povo tira foto. Sozinho vem oferecer as coisas pra gente, mas eu nunca saio com dinheiro, né, gente? E também eles passam cartão, mas eu também não sou de gastar com essas coisas, né? Por exemplo, eu não sou turista, eu sou viajante, né? Viajante nunca tem dinheiro, né, gente? Viajante tá sempre na economia. Agora, se você é turista, se você vem, acho que é válido você comprar pra levar também, né? Mas eu não compro mesmo, porque uma que minha vida é naquela mala que vocês viram, né? Então, não compro mesmo, sabe? Então tá, gente, bora lá que a gente vai no Pelourinho agora. Ai, gente, acabei ganhando da mocinha aqui um colarzinho de axé aqui. Falei pra ela, quanto que é? Ela falou, não, esse eu tô te dando de coração. Ai, que amor. Bom, tive boa sorte, né? Ganhei esse, ganhei um monte de fitinha, não comprei nada. Então bora lá que nós estamos indo no Pelourinho agora. Bastante policiamento, ó. Base da Polícia Militar. Acho que aqui já começa o Pelouro. Pelourex. Essas pinturinhas de Timbalada aqui, ó, o moço faz por 20 reais a pintura. Mas eu não pintei porque tem que economizar eles. Mas quem vier, acho que vale a pena fazer aqui umas pinturas, entendeu? Vamos ver aqui o que temos pra cá. Olha que lindo, gente. Vamos ver aqui. Adro da Sé. Adro da Sé aqui, ó. Ui. Aqui dá pra ver o elevador Lacerda ali também, ó. Lindo, né, gente, ó. Ó, gente, aqui já tem uma feirinha. Acho que vai ter Timbalada tocando, hein. Belezinha. Ai, tem! Meu Deus, uma lavera no
Eu vou morrer. Já foguei. Obrigada, querido. Bonita? Obrigada, querida. Só uma dica, gente. Tudo que te oferecer, você vai depois ter que pagar, tá? Então já veja se você vai querer, porque... Obrigada. Ah, tá. Obrigada.